O programa e amigos conta com o apoio cultural de Niime Contabilidade e Assessoria. A gestão do seu negócio é o nosso negócio. C-Shop, Clube Infanto-Juvenil de Orientação Profissional em Americana. Parla, assessoria em comunicação e jornalismo empresarial. E você pode apoiar esta ideia. Torne-se um apoiador cultural do programa e amigos. Estamos de volta com o nosso programa e amigos. E chegou aquele momento tão aguardado pelos nossos amigos das redes sociais, a homenagem aos aniversariantes da semana. Parabéns a todos os aniversariantes da semana.